Hoje estamos com o Alexandre Câmara Valle para conversar conosco no Cultura Arte sobre as, o seu trabalho frente à antropologia dos documentários e a, o seu último lançamento, que se chama O Voo da Beleza, a, que é um documentário que começa em Fortaleza e vai terminar em Paris. Alexandre. Bom dia, e é um enorme prazer tê-lo aqui. Eu não disse, mas tinha que ter dito. O Alexandre é professor do curso de Ciências Sociais da UFC, do, tanto da graduação quanto do mestrado, não é? Uhum, da pós-graduação. Pós e eu teria que começar exatamente tratando dessa questão. Ah, eu tenho acompanhado a sua formação e o seu trabalho... E você sai de uma antropologia clássica, onde a etnografia é fundamental, e já no, quando você apresentou o seu mestrado, logo em seguida você faz um documentário chamado Cara Dura, e agora esse trabalho de um vulto enorme, que é o Voo da Beleza, que é um longa-metragem. Uh, Conta para nós um pouquinho de como é essa passagem, como é que você vê essa questão do documentário, da pesquisa e, hum, e esses relacionamentos. Tá. Bom, bom dia a todos, bom dia Regina. É uma enorme satisfação estar em Sobral uh, para lançar o Voo da Beleza, né, que é um documentário realizado em Fortaleza e em Paris e que trata especificamente da experiência migratória de pessoas uh, travestis e transgêneros para a Europa, de maneira geral, né? E é muito interessante estar tá lançando aqui em Sobral porque essa pesquisa ela nasceu em Sobral, quer dizer, eu era professor da Uva quando eu fui liberado para fazer o, o doutorado, né? E uh, o projeto já era sobre experiência tra travesti e transexual e depois eu eu, eu passei no doutorado para ciência, na Ciências Sociais da UFC. E fiz um doutorado de sanduíche, onde eu vou, onde eu fui para Paris e passei dois anos uh, complementando a pesquisa, né? Mas o interesse pelo audiovisual é anterior a esse a esse filme, anterior a esse documentário. Quando eu terminei meu mestrado, eu fiz um trabalho sobre cinemas pornôs no centro da cidade de Fortaleza, especialmente o cine Jangada, né? Onde tinha também a presença de travestis, uh, que usavam o, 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 o espaço do cinema como espaço de sociabilidade, como espaço de tra do trabalho sexual, etc. Né? Então a pesquisa sobre os cinemas de Fortaleza, de maneira geral, né? sobre o escurinho do cinema, vamos dizer assim como a cor de um erotismo difuso e anônimo, como diz o Roland Barthes. Então a a etnografia do cinema ela, ela tinha uma ela tinha uma, uma textura visual, vamos dizer assim, era um tipo de narrativa. Então, quando eu terminei o livro, as pessoas diziam: ah, por que você não transforma uh, em filme, etc. né E aí eu resolvi enveredar, porque já tinha um interesse muito grande pela pela antropologia visual, então eu resolvi enveredar pela pela produção do documentário. né Eu fiz um. A gente concorreu a um edital, digo a gente porque eu dirigi esse documentário com a, com a Simone Lima, Simone Oliveira Lima, e a gente concorreu a um edital da Secult da Secretaria da Cultura, e nós ganhamos esse edital. Né? E essa, essa, essa transposição ou essa tradução do registro das imagens, do regime das imagens, das palavras para o regime das, das imagens, ela, ela, ela é... é, é trata-se de um processo com muito, que você realiza com muita dificuldade, né? Uhum. E havia dificuldades do ponto de vista mesmo da experiência que eu tinha fi, que eu tinha uh, etnografado que era a experiência de um cinema pornô, ou seja, no cotidiano de uma sala de do cinema pornô, onde que estava em jogo ali a construção da sexualidade, a, as experiências do sexual e e o que se reivindicava era o anonimato né? assim uh, sobretudo nos, nos contatos com as, com as travestis, na, nas situações de, de, de prostituição. Então isso aí era um, isso aí era uma dificuldade muito grande porque era, era um lugar onde uh, o anonimato era que reinava a invisibilidade era que era solicitada. Então, uhum. de repente, você chegar com a câmera e filmar essa, essa, algo, que, algo que não tinha condições, assim, era que, quase. É, quase filmar o invisível, não é? É, filmar o invisível. Né? Então, o filme, ele, ele, de certa forma, ele perde um pouco dessa, dessa, dessa sincronia né? da etnografia do presente e ele se transforma, mesmo que ao final do filme você tenha as referências aos cinemas pornôs, ele se transforma muito mais num filme histórico é uma história do cinema é um quase, ele se transforma, né, numa da, história das dos, salas de cinema é, isso, de Fortaleza dos espaços de, de exibição hum. de, de filmes em Fortaleza, né? E aí o trabalho vai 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 se, se conduzindo como um trabalho muito mais historiográfico do que propriamente etnográfico. Você acha que essa essa nova condução que que o documentário acabou tendo, ela ela é também a história de outras salas de cinema no Nordeste, no Ceará, ou, ou não? Ah, ou é eu... uma particularidade? Não, eu acho que tem processos assim que são, são praticamente nacionais ou internacionais. Por exemplo, no caso das salas do Centro da Cidade de Fortaleza, que você localiza em várias outras salas, o fechamento das, das grandes salas de exibição né como São Luís como Diogo uhum. né, como fortaleza quer dizer você tem uma é como você tem uma, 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 uma reordenação a partir da década de 50 60 60 e 70 uma reordenação dessa dessa geografia social das salas de exibição uhum. que o centro da cidade vai ficando cada vez mais associado à violência urbana então essas salas elas migram para o shopping center, né? uhum. Isso aí você tem, isso é um processo meio que, que recorrente uh, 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 em várias capitais brasileiras, né? em, em, em algumas capitais internacionais fora do Brasil, né? Que você tem essa, essa, essa uma, nova, uma nova cartografia das, das, salas, das, das salas, salas de exibição. Sim. E nesse processo muitas vezes o centro da cidade no centro da cidade a pornografia vira destino. Uhum. assim os cinemas são ou são reapropriados para filmes pornôs né? uh, como você teve por exemplo no cine Jangada né? que, era, uh, uh, que era um cinema que nasceu como um cinema cult né uhum. cinema Jangada nasce essa é uma história que, que pouca gente sabe é o cine Jangada ele nasce com ele, ele foi uma, uma iniciativa do do empresário local o Madeus Barros Leal e ele nasce com, com a proposta de ser um filme, com a proposta de ser um filme familiar e cult, trazendo para fortaleza o cinema europeu que não existia. Uhum. que não existia China, na, que era... na, na, naquela época. Né? Uhum. porque quem, quem dominava o mercado era o severiano ribeiro. e severiano ribeiro só trabalhava com filmes americanos. Uhum. então, a, a mateus de barros leal, ele cria o Cine jangada. e daí ele, ele uh, passa a abrir outras salas de cinema, todas elas com o nome de peças da, da embarcação. Uhum. Atapu, Atapu, a, a Araçanga, a, Tupinambaba, tudo isso são peças da Jangada. Da né? Jangada. E, mas só que o, o empreendimento só dura 10 anos, porque aí a, a Severiano Ribeiro já era a, hegemônico no, no, no Nordeste e no Norte, já tinha mais de 100 salas. E depois da inauguração do São Luís, né, que é, assim um, um cinema majestoso, né, assim. Aí depois da inauguração do São Luís, realmente aí os, os bairros dela né? tiveram que vender uhum. a, os cinemas para o Severino Ribeiro, né? Nós vamos fazer uma pequena pausa e no próximo bloco eu gostaria que você aprofundasse um pouquinho agora nesse seu novo empreendimento que é o Voo da Beleza. Uhum. Você pode já! Aqui você fica conectado com os temas da atualidade. Um programa focado na saúde, no social, na educação. Com uma linguagem clara e concisa, aborda várias temáticas, tendo como objetivo discutir com você sobre os mais diversos temas e práticas sociais que retomam a vida em sociedade. A apresentação da Yance Ebra. Você pode já! Exibidas segundas-feiras, a partir das 16 horas, aqui na TV Interaja. Espero você para batermos aquele papo descontraído e divertido. Não é por nada, é apenas porque você pode e você pode já. de volta. Agora uh, eu tenho que perguntar ao Alexandre Câmara uh, como é esse empreendimento nesse voo da beleza? Como é que foi? Né? Saiu de uma discussão de salas de cinema para produção de um, um longa-metragem que, na realidade, vai tratar de um mundo completamente diferente. É, não não tão completamente assim. Não, assim porque na, na sala de exibição, na etnografia de uma sala de exibição de filmes pornográficos, já havia ali toda uma, uma proposta de pesquisar o cotidiano das, das travestis que frequentavam o cinema. Frequentavam uhum. o cinema para encontrar seus pares, frequentavam o cinema como lugar de sociabilidade frequentava o cinema como possibilidade de, de, de vestir roupas femininas de se travestir, frequentava o cinema também pelo trabalho sexual uhum. né E aí a pesquisa do doutorado uh, mantém a mesma uh, o mesmo interesse pelas relações de gênero pela sexualidade né uh, só que trabalhando com associações, Uh, ONGs de luta contra a AIDS, etc. A pesquisa nasce assim. Uh, depois há um, há um direcionamento da pesquisa para pensar masculino e feminino no cinema, uhum. principalmente a partir do, do trabalho do diretor espanhol Pedro Almodóvar. Uh, quando eu viajei para Paris para fazer uh, esse, essa nova possibilidade da pesquisa, mas sempre mantendo uma linha de reflexão que é ligada à construção social do, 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 do sexo, né, ou à construção dos gêneros, né, masculino e feminino na cultura, né, uhum. e uh, eu comecei o doutorado em 98, em 2000 viajei para Paris para fazer, para fazer essa pesquisa sobre sobre a Moldova, né só que eu fui, fui orientado em Paris por uma professora que se chama Marie-Elisabeth Handmann, que era uma antropóloga muito clássica do trabalho de campo. Então esse trabalho visual com filme e ela achava, talvez Estranho, também porque né? ela era uma feminista assim, quase de primeira geração, uma pessoa muito engajada e a mudova não era, eu não senti que a mudova fosse assim <laughs> alguém que ela tivesse tanta simpatia, mas ela me interpelou e me aconselhou e essa interpelação que ela fez é mais como você sempre foi um pesquisador de campo você está aqui em Paris em Paris você tem uma região que que você tem as, as travestis transexuais brasileiras é, é, que fazem o trabalho sexual e como é que você vai deixar passar uma possibilidade de fazer um, um trabalho de campo num contexto transnacional etc Eu achei muito válido achei muito positivo e realmente Iniciei minha pesquisa de campo uh, em, em, em 2000, né? Uhum. Eu fiquei em Paris por dois anos, de, uh, de 2000 a 2002, né? Uh, me engajei nas associações uh, parisienses de, de luta contra, contra a discriminação e contra a violência migratória e contra, e contra a AIDS, né? Uhum. E passei a frequentar as noitadas de prevenção de uma sociedade que, de, uma, de uma associação que se chamava PASTA Prevenção, Ação e Saúde e Trabalho para Estrangeiros Que é dirigida em Paris por uma transexual brasileira que se chama Camille Cabral Então a Camille me possibilitou o acesso, né? Eu, uhum. eu, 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 eu entrei na associação como, como voluntário, né? e Trabalhei na associação e passei a, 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 a frequentar o cotidiano da associação e a frequentar as noitadas, que começavam normalmente 9 horas terminavam 2, 3 horas da manhã, porque percorria todo, toda a, a, a Avenida Marguerita, La Reine Marguerita, que é a avenida onde há os, os, as, os territórios, né? as territorialidades da, da do trabalho sexual dividido por, por grupos uh, brasileiras, argentinas, uh, uh, colombianas, francesas, árabes. Cada um desses grupos tem a sua própria associação hum. ou essa associação vai, vai hum. representar ou auxiliar todas é, elas? Você tem várias associações na França, né? mas a que, a que representa, ou seja, a, a associação que responde mais por essas situações ligadas à imigração ou ao trabalho sexual é o pastor sobretudo para pessoas da, da América Latina, né? Uhum. Então, é, esse, esse trabalho teve uma intensidade muito grande porque é um contexto muito difícil para essas pessoas, né? elas vivem situações muito difíceis, elas não são por natureza destinadas ao trabalho sexual. O trabalho sexual é uma consequência de uma experiência de discriminação que acontece, Sim. né? Uhum. Dadas outras condições, essas pessoas têm plenas condições de desenvolverem outras habilidades, como você tem, por exemplo, recentemente, uma travesti que terminou o doutorado em educação, aluma, ou você tem a própria Camille Cabral, né, que é médica, e hum, que é presidente certo. dessa associação, uhum. né? E essa é, efetivamente, uma das grandes reivindicações do movimento travesti e transgênero, né? Conseguir uh, um novo olhar para as experiências trans, que não seja, vamos dizer assim, associada à prostituição. Mas no contexto que eu pesquisei, efetivamente, quer dizer que eu estava engajado tanto na minha pesquisa Quanto numa pesquisa da minha orientadora, que era para fazer uma espécie de cartografia da, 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 da experiência prostitutiva em Paris, uhum. então, as pessoas que eu entrevistei, tudo, todas elas eram ligadas a essa, a essa experiência. Então, e aí que entra, sobretudo na experiência do documentário, quer dizer, um. um uma, uma, uma referência ao princípio de realidade, eu não tinha como criar uma outra história Sim. se as, as pessoas que eu tinha entrevistado e as experiências que eu vivi efetivamente na pesquisa tinham sido ligadas à, à prostituição. Né? Uhum. Então, esse é um dos aspectos do documentário, mas não é de modo nenhum o aspecto que é, vamos dizer assim, enfatizado ou o um aspecto que reduz a experiência das travestis à, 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 à experiência da prostituição. Mas essa essa pesquisa eu, eu defendi o doutorado em 2000 e, em 2005 Cinco. né uhum. por outros motivos eu fiquei retornando a paris 2007 2008 uh, 2009 e sempre em contato com essas pessoas quando em 2010 eu, eu quando eu apresentei o, o, uh, o, o cinema cara dura né uhum. uh, Imediatamente depois da tese surgiu também a, a possibilidade de, de, de pensar uma produção imagética, né? de pensar uma, uma, uma tradução filme, que a palavra não é boa, mas de qualquer maneira, uma, uma, uma experiência de documentário com o grupo que eu pesquisei. Né? Então, em 2010, eu recebi uma proposta do pessoal do Clã do Cinema, que é, um, um, que é uma produtora lá de Fortaleza, que é coordenada pelo Klebe Viriato, que é diretor de cinema, ele disse, Alexandre, você quer ir? Vamos para, vamos para a França fazer esse, esse, documentário. esse documentário. E aí nós fomos em gru um grupo de quatro, uhum. com financiamento muito pouco do, do, do BNB, mas, enfim, foi o financiamento que nós conseguimos, que foi fundamental, que foi essencial, com fina financiamento da Secretaria da Saúde. Uhum. E nós fomos fazer esse documentário e ficamos uh, 22 dias em Paris. Alexandre, no próximo bloco vamos aprofundar essa questão e vamos. também gostaria de saber como é essa relação uh, da imagem e, e da ciência. <music> Sobral Meu Canto, um programa que retrata o cenário da música cearense com foco em artistas sobralenses desvendando os talentos da região. Exibido às terças-feiras e com reprise ao longo de nossa programação. Não perca o um quadro informativo Interage em Informa. Nele você acompanha as notícias de última hora e fica sabendo do que acontece em Sobral e região. No quadro Interaja em Informa é abordado assuntos das mais variadas vertentes, relatando sobre o real estado dos acontecimentos em questão. Fiquem treinados no quadro Interaja em Informa, onde a notícia chega em primeira mão. É a sua conexão educativa! Conectação Aqui você fica conectado com os temas da atualidade. Um programa voltado com o objetivo de discutir com você, internauta, os mais diversos temas e práticas sociais que retomam a vida em sociedade. Com abordagem simples e direta, permite a você um mundo de conhecimento e informação. Apresentado por Graciane Lima. Ah, então, voltamos agora. Para ouvir um pouco dessa experiência direta dessa equipe que vai para Paris uh, construir esse documentário e depois nos falar um pouquinho sobre a relação da ciência, da arte, da criatividade. Bom, eu acho que um documentário como esse, assim, quer dizer, não teria como a gente desembarcar em Paris e fazer um documentário em 20 dias. De uma, de uma realidade como, como uma realidade pesquisada. Né? Que é uma realidade que é a realidade, dura, realidade né? muito difícil, né? Uma realidade de, de pessoas que, imigradas é, muitas vezes sem, sem papel, sem papéis, né? papéis né? na sem... Europa, assim, vivendo em condições às vezes muito difíceis de moradia, né? Com, por causa com... da clandestinidade também, Por causa né? da clandestinidade, por causa da experiência travesti e transgênero que é muito discriminada, seja aqui, seja na Europa, né? Então, quer dizer, a, a experiência do filme etnográfico Ela só existe se houver uma experiência prévia de familiaridade com as pessoas Se houver né? uma etnografia é. Ou seja, para que você faça efetivamente um, um filme etnográfico É preciso que já tenha se construído aí uma relação de, de, de empatia, de etnografia, de... A uhum. máxima internidade com o grupo pesquisado, né? Uhum. Ao mesmo tempo em que você tem um o máximo distanciamento quando você vai textualizar uma cultura, uhum. né? Uh, mas uma experiência de textualização que diz respeito muito mais a um falar com aquelas pessoas do que falar por sobre seus ombros. A mesma experiência, ela, ela de certa forma, ela é transportada para a experiência do filme, né? que tem uh, uma documentarista que eu não estou me lembrando o nome que ela fala "to speak nearby" falar ao lado, ao lado, ao lado de próximo, falar né? com, né, uhum. e não over the shoulders, né, por cima de seus ombros. Mas uh, uh, então essa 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 experiência do filme lá, aconteceu a partir do texto, né, uhum. a partir do texto escrito, porque os contatos foram feitos de Fortaleza quando a gente chegou já teve que começar assim uma uma, uma corrida para poder dar tempo de filmar e uh, os roteiros eles eles eram elaborados a partir do roteiro que foi utilizado para para artesania da, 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 etnografia da etnografia na tese uhum. e na tese eu trabalhei com uma categoria que se chama roteiros sexuais né engraçado roteiros sexuais uma uma metáfora utilizada tirada da, da estética, estética. para pensar uhum. para pensar a, a construção da, da escrita, né? E eu trabalhei com esses roteiros que na verdade são a trajetória de vida dessas pessoas e esses roteiros eles se viram de certa forma como roteiros de entrevista, uhum. de questões que já eram conhecidas, de, de uma familiaridade que já existia, de uma empatia que já existia, ou seja e eu sabia o que é que eu podia abordar e o que é que eu não podia abordar uhum. o que é que ia ser dito o que é que não ia quer dizer em alguns casos né sim há sempre um elemento de surpresa mas nós temos uma boa noção de do conteúdo geral que vai ser apresentado não é? é sobretudo se você passou já aí uns, uns bons anos já uh, em contato com o um grupo e que você conhece a realidade que você está tratando né uhum. então essa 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 experiência prévia, né? essa experiência anterior, ela foi fundamental nessa, na construção da narrativa do filme. O né? filme tem uma hora e vinte minutos, mais ou menos. Isso. Uh, quantas horas de gravação foi necessário? Olha, nós filmamos, nós temos mais de trinta horas, umas trinta e seis horas de, de, de gravação ou mais, porque tem muitas uh, gravações da cidade, etc., né? Uhum. Foram realizadas, uh, acho que 15 entrevistas, né? E uh, todas elas foram usadas? Não, ou não, não. Não, entrevistas que simplesmente não foram usadas quer dizer, há material para produção de outros filmes, outros filmes, né? E sobre essa a... equipe, quer dizer, vocês saem de é uma equipe técnica que sai daqui isso. ou vocês vão com com alguém que é filmado lá? Como é que isso Não, acontece? Não, é, a equipe, a, a equipe é toda de Fortaleza, né? Então, quer dizer, como eu sou completamente assim, inapto para utilizar as, as, <laughs> as, as máquinas, <laughs> eu não conheço, etc. Então, eu tive que recorrer à equipe, né? Quer dizer, normalmente o filme etnográfico não pede esse, esse, esse grau de sofisticação de máquinas, etc. Mas a gente fez uh, uh, com duas máquinas que são atualmente as mais sofisticadas em, term de, em termos de captura de imagem, que é a... a a D 5 a D7 eu acho não me lembro o nome direito mas enfim eu sei que são muito boas são máquinas fotográficas o que ajudou assim em relação à filmagem em lugares públicos uhum. assim no sentido de burlar uma burocracia de cinema enorme que existe na França assim ah, tá. porque uhum. ela, é uma, ela é uma máquina fotográfica então isso não não, não chamava atenção não era aquelas máquinas enormes que você porque isso aí se você se a, se a polícia vê que você está filmando eles, eles não eles não permitem né você tem que mostrar documentação etc etc por exemplo em museu você não entraria nunca, nunca. com a máquina daquela exact. né uhum. em alguns lugares que a gente entrou quando passeou pelo cotidiano com com as, as pessoas convidadas a fazer o filme as, as nossas interlocutoras né uhum. e a equipe quer dizer o que foi bom que a equipe é uma equipe assim muito tranquila em relação às experiências da sexualidade então uh, não houve assim nenhuma não houve uma situação de conflito não houve uma situação de, de recuso ou de resistência uhum. em relação às pessoas que estavam sendo filmadas houve muito mais uma uma empatia que se construiu de forma bem rápida né assim, e isso que eu... tornou o trabalho mais tranquilo de certa forma tornou o trabalho mais mais tranquilo e mais uh, mais próximo do do, do, do do real é do real né da da, uhum. da, da, da de uma experiência se a gente puder falar assim mais mais autêntica mais livre etc houve, houve realmente com todas elas uma grande empatia uhum. talvez porque muitas delas sejam também nordestinas né brasileiras a gente estava todo mundo num contexto estrangeiro né uhum. assim nós todos ali na França então então isso isso nesses contextos assim transnacionais quer dizer essas identificações elas ajudam na construção da empatia né uhum. eu me lembro quando eu fui começar a pesquisa na associação da camille que já era uma pessoa assim muito resistente a pesquisadores dentro da associação eu me lembro que contou muito o fato dela dela ser nordestina né de ser médica do meu pai Tecido médico, tecido médico entende uhum. quer dizer essas identificações assim que, Auxiliar, que auxiliam na, na construção dessa, dessa, dessa abertura de caminho vamos dizer assim né para você conseguir adentrar um determinado campo de pesquisa né uhum. então Agora, isso aí me diz uma coisa até que ponto uh, um documentário ele se aproxima ou se afasta da, da da fantasia ou, ou da ficção? Olha, eu acho que, que o documentário é uma leitura possível da realidade, é uma interpretação possível, como também a ciência é uma interpretação possível. E eu acho que ele tem uma margem de possibilidade de, de criação, mas eu acho que ele obedece a um princípio de realidade. Eu não posso também imaginar que um filme etnográfico, ele seja assim... Uh, cheio de montagens mirabolantes Uma ou in invenção, né? ou então de, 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 de invenções estéticas assim eu acho que eu acho que essa ideia da, da, do filme etnográfico, a filmagem do, do, do simples e, e de forma quanto mais próxima da realidade etc mesmo uhum. que a gente sabe saiba que o real é ficcional uhum. no sentido de que o real ele é construído também né não é, que, não é que o real seja uma ficção, mas o, mas o real ele é também ficcional, no sentido que a gente vai lá, que a gente coleta, que a gente decupa, uhum. faz a decupagem, que a gente cria a narrativa, etc., etc., mas, ainda assim, eu acho que o filme ele tem essa, essa, essa afinidade com aquilo que é próprio da, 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 da experiência das, das coisas, da experiência do vivido. Né? Quanto mais próximo a gente chegar mais mais interessante, né? É assim que eu vejo, né? Uhum. Ah, só para terminar uma última pergunta: ah, como é essa essa relação estética mesmo com com as travestis? Porque há uma há uma estereotipação da do elemento travesti como sendo excessivamente feminino. Ao mesmo tempo, ah, você parece que há uma, uma brincadeira. Como é que você vê isso? Ah. Quer dizer, essa relação. Porque, na hora que você chama né, o, o filme, o voo da beleza tem toda um, um, uma conotação que depois, no filme, nos dá a entender nos dá a entender não fica mesmo claro que é uma outra coisa esse nome é outra coisa mas a ah, mas essa parte estética como como oh. é que isso é tratado ou não olha eu acho que a, a, a experiência travesti transexual ela, ela, ela desnaturaliza ela, experiências que para nós elas são naturalizadas tipo Assim, masculinidade seria o monopólio de quem tem pênis, feminilidade seria o monopólio de quem tem vagina. Uhum. O travesti e o transexual vem, vem dizer exatamente o contrário. Ora, os gêneros eles não são da ordem da fisiologia, uhum. eles são construídos socialmente. Então, toda a reivindicação delas, das travestis, em relação a serem chamadas no feminino, ou a, const... ou a reivindicação em torno de uma identidade de gênero, Sim. né, uhum. já que não é o sexo que funda o gênero, né, uh, ou a reivindicação do nome social, né, eu acho que são questões uh, interessantes para a gente pensar a, as diferenças, as diversidades da, da, do mundo da, das, das experiências, uhum. né. Eu acho que elas são questões que existem cada vez mais na, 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 na experiência brasileira etc que infelizmente assim uh, o Brasil tem se mostrado cada vez mais uh, uh, cada vez mais vamos dizer assim diante de um, de um, de um, de um fundamentalismo religioso que diaboliza determinadas uhum. categorias né em função de uma, de uma, de uma, de uma pseudo normalidade que ninguém sabe muito bem o que é, o que é. Uhum. né? Uh, então eu acho que essas essas personagens liminares que uh, uh, que estão no entre elas são também privilegiadas para a gente testar até onde vai a nossa o nosso espírito democrático a nossa experiência de, de, de lidar com a, com, a com a diferença, né? Então diferença, por mais que ela possa aparecer um, um lado irônico, cômico em relação à feminilidade. Mesmo assim, é um bem de raiz, né? Quer dizer, é uma construção de alguém que que, que vive uma experiência uh, ou uma identificação com outro gênero, uhum. né? E que portanto está interessado em ser respeitada enquanto tal na sua na sua singularidade, né? É. Uh, eu nós já estamos nos aproximando do final. Da, dessa nossa conversa. E antes de mais nada, eu quero agradecer e dizer que, uh, ao ver o filme e também conhecendo toda a sua experiência, eu acho que uh, há uma coisa muito importante que é dar a dignidade que as pessoas merecem, não é? E levantar uma questão que é dificílima extraordinariamente complexa, porque não há só uma interpretação, não há só uma visão e, principalmente, não há uma só forma de tratar as questões que são muito pertinentes nos dias de hoje. Então, uh, nesse sentido, eu te perguntaria só mais uma coisinha e, assim, de uma forma bem breve. Uh, como é que nós podemos pegar esse tipo de material, os documentários, e usá-los em sala de aula, usá-los no ensino, uh, ou até mesmo na formação de opinião? Olha, eu acho assim: hoje à noite no, no evento, né, no Visualidades, eu vou participar de uma mesa redonda que exatamente discute a relação entre o audiovisual e a educação, né? e o que eu vou defender, quer dizer, a proposta da, da discussão que eu vou propor como discussão é como a experiência do audiovisual ela, ela pode ser, vamos dizer assim, na medida em que ela traz de volta a, a estética como mediação, né? Uhum. A estética que ao longo da história do Ocidente foi considerada como a prima pobre da lógica, como uma gnosiologia inferior. Porque uhum. o que interessava era o, era o positivismo, que o que interessava era a lógica, a matemática, etc. etc, E, e a estética ela sempre foi meio que varrida da, do espírito positivista, positivo do Ocidente, né? Uhum. naquilo que naquilo que a modernidade implica em busca de certeza, metodicidade, sistematicidade. Então, a estética era vista. E hoje em dia, acho que o as ciências sociais e a ciência da educação se dão conta é que você não tem mais como pensar a educação e a socialização uma experiência formativa sem recorrer vamos dizer assim à estética como uma mediação fundamental do uhum. aprendizado e da socialização né uhum. então acredito que por exemplo no caso do audiovisual a produção de um filme a produção coletiva de um filme especialmente hoje quando você tem um acesso tão fácil a, a, a suportes né como máquinas celulares etc etc essa produção ela, ela repõe coisas que muitas vezes uma educação formal deixou de lado ou um positivismo deixou de lado porque a estética quando a gente fala em estética aqui a gente está pensando nas faculdades como a imaginação a memória a sensibilidade a subjetividade, quando você propõe a um determinado grupo de alunos a produção de um vídeo uh, com propósito educacional, com propósito de experiência formativa, cria-se ali um trabalho coletivo, um trabalho de partilha. Uma coisa, algo compartilhado e que vai suscitar uma, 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 uma arena, vamos dizer assim, dialógica da discussão, do que foi dito, do que, de quem, quem é que vamos entrevistar, como vamos fazê-lo, como é que constrói o roteiro, etc. E isso termina sendo, assim, vamos dizer, uma chave de inteligibilidade, organiza o pensamento... Produz subjetividade uhum. e produz, sobretudo, dialogia. Né? Quer dizer, as pessoas Sim. conversam, elas dialogam, elas discutem. Uhum. E eu acho que esse, esse trabalho ele é muito, muito rico do ponto de vista da, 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 da experiência formativa. Eu acho que são essas metodologias que vão possibilitar uh, uma, um, um enriquecimento da experiência vivida e subjetiva das pessoas. Né? Alexandre. Eu tenho que agradecer tremendamente hum. a sua presença e, na realidade, convidar a todos que venham a conhecer o Voo da Beleza <coughs> e que, principalmente, a, ao assistir o filme e ao pensar sobre essas questões, pensem sobre elas com com tranquilidade, com no sentido de não, não ter preconceito e, e abrir o coração para outras realidades. Muito obrigada. Eu que agradeço, Regina.